sapato que a gente usa para calçar no pé, minha gente. Então, olhando assim o estado desse sapato aqui, é o estado que eu falo, não é Minas Gerais não, viu gente? Se bem que aqui é Minas Gerais. Então você vê que o sapato tá em bom estado, né? De conservação. Tá beleza pura. Mas acontece o seguinte, minha gente. Depois que eu cheguei da festa que eu usei esse sapato, ó. Aí, agora eu não posso falar que ele tá novo. Ele tá meia boca agora. Meia boca? Não é menina, não. Boca inteira. Coisou assim que eu cheguei lá na casa dos meus tios, que já tinha saído da festa, aí chegamos em casa, o trem desconfigurou tudo. Ai, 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 viu? E assim, olhando, parece novo. É novo, mas tá desse estado de configuração agora, né? Ai, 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 viu? Cada coisa que a gente vê, viu? Ele não é pra vender, não. É pra meu uso. Agora eu vou ter que configurar esse sapato aqui direito. Foi um pé só. Ai, ai, ai. Tá de fosque aqui na banca, R$1,40 palito. Minha propaganda tá feita.